Sempre que chove, vem a goteira, não importa quantas folhas eu coloque. Pronto! Não eram as folhas. O vento entortou o pilar. Ah. Delícia de porco. Desculpa, não tava... Quê? Já tô indo. Tem que ir. Fui. Ai, ai, au! Que corajoso. Já tá no final. Au, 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 au. Tá quase. Ai. Estou curioso sobre o frango que come pedra. Na minha opinião, ele não tem a inteligência mínima para viver. Não poderíamos assar? Às vezes a nossa força está abaixo da superfície. Bem abaixo dela. Algumas vezes. Mas eu aposto que o pobre Rei tem muito a agregar.